perceberam que as crianças têm um olhar único sobre o mundo e tudo que existe nele? E nós, pais, vivemos preocupados. Muitas vezes a gente nem sequer compreende o que se passa na cabecinha deles. E para desvendar esse universo tão peculiar, refletir, debater e principalmente aprender, nós estamos iniciando uma nova série. Nós vamos juntos quebrar a cabeça. E o mais importante que tudo, vamos ouvir o que as crianças têm a dizer. Hoje vamos falar sobre brincadeira. Você já parou para pensar no que acontece no cérebro de uma criança enquanto ela brinca? Jogo eletrônico também é brincadeira? A questão não está no vício do eletrônico ou de qualquer outra coisa. Antigamente era a bola. Você tinha a bola, interagia com a bola e ficava viciado naquilo, só queria jogar bola. Cabe à família reservar um horário para essas atividades? E as crianças? O que pensam de tudo isso? João tem 11 anos e para ele, assim como para muitas crianças brasileiras, brincar é sinônimo de clicar e passar grande parte do tempo em frente a uma tela. Guido é um menino que adora fazer atividades físicas e criar novas brincadeiras, não assiste televisão e adora futebol. Prendemos uma câmera na cabeça de Guido e na do João e vamos acompanhar as suas brincadeiras. Não! Não foi gol! Meu nome é Guido e eu tenho 9 anos. Eu gosto muito de futebol, porque a gente tem aquela emoção que a gente dribla, a gente passa. Ele vai nos tapinhos de vida. Eu acho bem divertido ter os pais que brincam, porque eu já observei que tem pais que, tipo, mal falam com o filho. Na rotina de manhã, eu acordo, meu pai e minha mãe, eles preparam o suco verde. A gente faz tipo um drink, a gente salva o mundo. Ao mundo! A verdade é que eu não gosto de suco verde. Só que eu tomo ele porque minha mãe fala que a gente se fortifica. No dia, eu acordo, tomo café, pego os meus videogames. Vou pro meu colônia de férias sempre pra tentar ficar um pouco sem os jogos, mas não preparar, ficar um pouco só. O que é brincar? Futebol. Futebol? Pior que futebol. Pra mim também. Pra você também? Aham, e eu sou uma menina. E eu sou muito doida. Brincar de Barbie. É? Brincar de Barbie é muito legal. É, eu sei. Por quê? Porque parece que a gente é pessoa. Parece que a gente é a Barbie, a gente se finge de Barbie. É muito macio o skate. Quando a gente sente muita alegria. Quando a gente aprende a andar, a gente anda tem vontade de andar toda hora. Flávia, me conta um pouco do João, como é que ele é, a personalidade dele. Ah, ele é uma criança bem feliz, extrovertida, ele não é tímido, assim, ele tá sempre querendo coisas diferentes, coisas novas. Por que que a rotina dele se desenhou assim desde sempre? O pai dele jogava joguinho eletrônico, jogava game, então ele nasceu nesse ambiente, né, bem digital, assim, bem eletrônico. Então não é uma coisa que partiu dele, era uma coisa que já tava na nossa vida, né. É um
jogava quando era mais novo, eu tinha um antigo, ele jogava comigo, ele quis saber como é que funcionava, como é que era na minha época. Na verdade, ele começou, teve o primeiro contato com videogame num PlayStation, e depois aí começa, o amigo ganhou um, o amigo ganhou outro, aí eu quero também, esse aqui é mais maneiro, aí o papai compra. Eu sempre digo às crianças, pra que ter televisão em casa, se tem na casa de... Vamos ver o jogo. Ah, porque eu quero ver o jogo do Flamengo. Ah, ótimo, então vai ser um programa aí, sempre a casa de amigos ver o jogo. Vocês não têm TV? Ou ir num barzinho. Não, a gente não tem TV. Nunca teve? Não, porque eu e Vitória, a gente não é ligado à TV e a gente nunca teve muito tempo pra ficar na TV. Eu olho pros meus filhos, até hoje em dia, quando eles veem televisão, e a cara é assim. Mas é porque você está limitando isso a apenas um sentido. A dois, na verdade. É. Visão e audição. Ela pode interagir com a televisão de várias formas. A televisão também vira brinquedo para a criança, porque aquilo também é novidade. A questão é que o produto já está pronto, já está acabado. Sei. O que ela pode fazer é tentar interpretar aquele produto de alguma forma. Mas o corpo para. Claro, porque você está ali na frente, imobilizado pelo que a visão e a audição te entrega. Tem um esporte que você faz um tempo, acaba, cansa, foi, né? Tem um tempo. Tem um ciclo. É, o DS é uma coisa infinita. Isso me inquietava mais do que um computador e do que um jogo assim. Até o século XVI e XVII, brincar era do adulto. Chegou uma hora, quando chegou o iluminismo, em que disseram assim, adulto não pode brincar porque não produz dinheiro. Então pegaram essa atividade, que era interagir, experimentar, e relegaram ao campo infantil. Assim que eu encontrei o Dr. Lúcio, eu já comecei a contar para ele tudo o que acontece na minha casa. O tempo que os meus filhos ficam na frente da televisão, no computador, jogando DS, as minhas aflições, que eu quero que eles brinquem. E aí ele me quebrou com a seguinte pergunta. Cris, você brinca? E eu fiquei sem ter resposta, porque ele não estava querendo saber se eu brinco com os meus filhos. Ele me perguntou se eu brinco. E você, brinca? Para as crianças, brincar ocupa grande parte do dia. Para entender melhor o que passa na cabeça das crianças na hora de brincar e desvendar esse quebra-cabeça, acompanhamos a rotina de duas crianças. João, um menino que só gosta de brincar com videogames, e Guido, que ao contrário, prefere exercitar o corpo e brincar ao ar livre. E os pais? Como eles lidam com essas questões? Fico jogando videogame na portaria, vou pro ônibus, também jogo videogame, DS, iTouch. Chego na escola, entro na fila do elevador, porque demora mais, daí então fico jogando videogame até chegar na ponta da fila. Entro no elevador, vou pra minha sala. O professor normalmente ainda não chegou. Eu vou, ligo o jogo, fico jogando, até o professor chegar. E quando o professor chega, eu desligo. Brothers on the slide. Então, quer dizer, para ele, se ele tivesse um dicionário próprio, brincar é igual a joguinho eletrônico. É, atualmente é. Tem alguma questão, assim, relacionada aos joguinhos que você reflete, assim? Tem sim. Eu acho que o fato dele adorar joguinho deixou ele muito ansioso. Eu vejo que ele é uma criança mais ansiosa que as crianças que não são tão ligadas ao joguinho. Porque o joguinho, ele te traz esse ritmo. Sim. De você estar sempre até correndo para alcançar uma fase, para pular uma etapa. O celular, o iPad, porque as pessoas... Ah, ele está brincando com isso. Lida com aquilo com uma intimidade que parece fantástica. Nem o adulto faz. Porque aquilo não diz o que fazer.
A graça da criança é pegar, apertar tudo o que disseram para não apertar, cada botão que apareceu ali, sim, e ver o que, que cada um deles conduz. O meu brinquedinho agora vai ser o meu iPhone. iPhone 4. Eu vou ganhar depois que eu sair daqui. Gente, desde quando... Até telefone, minha coceira aqui, ó. iPad e iPhone é brinquedo. Desde quando a gente coloca joguinho? Pode. Jogar DS é igual a pular corda, andar de bicicleta, jogar bola? Não. Não, por quê? Porque é só um joguinho eletrônico. É só um joguinho eletrônico? É. Quer dizer que é menos? É menos e mais. Custa mais caro. Só que... Não dá pra fazer pular corda. Tem joguinhos eletrônicos, mas você não pula a corda. O personagem que você escolher pula. Quando eu tô brincando sozinho, eu me sinto solitário. E com os amigos, eu acho que a gente tem, tipo, outras energias. E a gente, sei lá, corre mais, porque não dá pra brincar de pique-pega sozinho. Quando ele tá em casa, como é que ele escolhe o que ele vai fazer? Quais são as preferências dele? Eu acho que é ler, desenhar, ir pro computador. Às vezes, quando chega da escola, almoça, já quer ir pro computador. Aí depois desencana e vai fazer outras coisas. Porque às vezes eles têm uma hora e meia e eles se obrigam a usar aquela hora, sabe? Muito difícil, né? Saber o que é bom, o que é saudável, assim, ser dono da verdade é muito difícil. Existem linhas de ensino que pregam o isolamento da criança de todo tipo de influência eletrônica, então não pode ver televisão, não pode jogar no computador e tal. Mas como é que funciona isso? É complicado para a criança também viver alienada de tudo que está à sua volta? O cérebro foi preparado para lidar com qualquer estímulo. Tem eletrônico, tem não eletrônico, e o cérebro lida com isso como alguma coisa que ele pode interagir. Se você vai isolar a criança dentro de um determinado contexto, você só vai aumentar a curiosidade daquilo que ela não tem acesso. Vira uma fissura, né? Claro, porque você acabou. Por que estão proibindo? O que, que aquilo ali tem que eu não vi ainda, com o qual não interagi? Manda ver! Peguei ela! Rei da câmera! Tem aquele clássico, né? De que chega uma geladeira nova na minha casa com uma caixa de papelão. Nossa senhora, essa caixa de papelão... A caixa é maravilhosa. Vira um caminhão, vira um foguete, vira uma casa, vira tudo, entendeu? Eles voltam daí e falam, mãe, a caixa ainda tá aí? Jogou a caixa fora? Cadê a caixa? O que é que se passa na cabeça de uma criança? Brincar, na verdade, é mesmo experimentar. É testar todas as possibilidades. Botar na boca, apalpar, ver qual é a consistência, o tato, se faz barulho, não faz. Eu sei que a minha mãe não vai gostar disso, mas ela não vai saber. A gente brinca de videogame, né? A gente brinca de luta, brinca de correr, vai pra praia correr, faz aposta. Ele acha que eu sou mais velho, que eu não vou aguentar, ele vai brincando comigo. Aí, velhinho, tô na sua frente. Se você estiver brincando com seu amigo, você vai se sentir disputando mais. Se você estiver brincando com seus pais, você vai se sentir mais... Eu vou dar chance pra ele. É mais ou menos assim, deixar a pessoa ganhar, ou deixar fazer tal número de pontos, até uma hora você fala assim, não vou perder pra ele não e ganha dele jogo numa hora. Outro dia eu falei, meu pai, você não brincou comigo? Ele falou, não. Talvez ele não tenha brincado naquele contexto que nós consideramos brincar. Pode ser brincar verbal. Você tá dentro do carro, ele canta uma música, pede pra você engatar na música. Isso também é brincadeira. Porque, na verdade, brincadeira vem da relação e interação. Então, se você está experimentando, também está brincando. Até isso. O pai nunca gosta de brincar. A gente demora um tempão e aí, por exemplo, vai jogar futebol e pede para ficar no gol. Aí você vai, chuta, ele só dá um passo pro lado e a bola ainda passa entre as pernas da pessoa. Tipo o quê? Não tá muito afim? Tá legal, eu faço. O pai, ele é mais gente brincar jogo de carta, tipo o buraco.
E aí, minha mãe, ela curte bem. Agora a pergunta mesmo? Tá chegando a hora da Flávia, mãe do João, e da Cristiana, mãe do Guido, se encontrarem. E a minha maior preocupação é que eu não queria que elas pensassem que existe uma forma errada e uma forma certa de brincar. João e Guido, como muitas outras crianças, adoram brincar, mas gostam de coisas muito diferentes. João não larga os videogames e faz aula de guitarra. E Guido adora jogar bola. Futebol é simplesmente uma quadra. O objetivo de um time é fazer gol no outro time. É simples. Esse negócio parece ser meio complicado, né? Ah, depende. Quando você pega a prática, sabe as posições de todo mundo, começa a ficar legal. Eu gosto de futebol. É a brincadeira que eu menos gosto, que você fica que nem um peru depenado andando pelo um campo onde ninguém te passa a bola. Você fica gritando, vai, passa a bola, chuta pra lá. A gente também fica querendo levar eles pra nossa infância, né? Porque eu tenho duas irmãs, cada um tinha sua árvore, que era a nossa casa, e levava um boneco. E ficava lá criando mil histórias, eu adorava ficar. Como é que foi a tua infância? Você era uma menina que brincava? Ganhei uns joguinhos eletrônicos também, quando várias crianças da minha idade, assim, na mesma turminha, não tinham. Fui uma das primeiras a ganhar. Porque o meu pai é aficionado muito por informática, por computador, por essas novidades eletrônicas. Então ele já trouxe para minha infância e acabou fazendo parte da minha vida. O cérebro humano, na verdade, trabalha de uma forma muito interessante. Nós temos um lado direito que ele só trabalha com o agora. Ele trabalha com a novidade. Entrou alguma coisa que ele não viu ainda, ele vai experimentar naquele momento o foco de atenção inteirinho naquilo que chegou. Na hora que ele chegou e percebeu várias hipóteses possíveis para aquilo, ele vai jogar para o lado esquerdo. O lado esquerdo vai arquivar aquilo e aquilo vai fazer parte do arsenal de informação que ele conseguiu. Meu brinquedo favorito é Rock Band do Wii. Bem... Eu morri, eu salvei. Tipo, o papel do pai e da mãe é muito mais difícil do que o do filho. É. O filho, assim, vai pro colégio, estuda, pode brincar, pode fazer tudo. Os pais não, os pais ficam quase todo dia trabalhando, fica mais tempo no trabalho, compra coisa pra você. Mas vem cá, sabe o que eu tô sentindo? Ah. É difícil, né? É. É difícil achar uma forma. Eu conheci vocês duas por causa do quebra-cabeça, conversei muito com as duas e me identifiquei com as duas, apesar de vocês estarem representando aqui no programa duas pontas, dois extremos de um mesmo assunto, que é como lidar com o brincar na vida das crianças, né? Eu acho que é bom ter um horário, porque, por exemplo, à noite, eu não acho um momento legal de estar no computador. E quando é que o brincar e todas essas opções se tornam um problema? Quando é demais. Assim, a minha angústia é quando eu acho que tá demais, entendeu? Quando ele tá, assim, há horas fazendo a mesma coisa, e quando eu chamo ele, ele não atende.
O ideal, na verdade, é temperar. É você ter um acesso onde você oferece de tudo e não apenas um contexto isolado. Eu jogo jogos eletrônicos com os meus filhos, jogo jogos de tabuleiro, jogo qualquer coisa, porque eu preciso entender qual é o meio onde ele está. Tem um lado que a gente, que eu acho muito importante, os pais orientarem muito, sabe, no começo. Acho que são escolhas mesmo, que a gente pode ter, né, e pode dar. E de coisas que a gente acha importante, que está na nossa natureza, é uma transmissão mesmo. E aí depois, cara, depois, entendeu? Eles estão também, eles têm a parte deles, do que eles querem fazer no mundo, e da época que eles nasceram, e de todas as transformações, que você não pode agarrar tudo. Acho que no fundo, acho que a gente, todo mundo sente a mesma coisa, entendeu? Será que é isso? Será que meu filho está feliz? Será que eu estou podendo proporcionar essa felicidade para o meu filho? A gente está sempre buscando isso, quer dizer, seja incentivando subir um coqueiro, comprando um joguinho que ele quer, porque acabou de sair, mas acho que no fundo o que a gente quer é ver eles felizes, né? Ver eles bem. Não tem receita, né? Porque mãe tranquila é igual a filho tranquilo. Esse programa trouxe um pouco para mim esse questionamento. Não, vou te dizer, para mim, ele trouxe vários questionamentos. Já comecei a reduzir o tempo do joguinho. Você já... Jura, a gente fez isso? Tá demais, tá demais. Por hoje, a brincadeira acabou. Mas nos próximos programas, a gente continua ouvindo o que as crianças têm a dizer. Zup, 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 boom.